Futebol Clube do Porto é um dos grandes responsáveis pela divulgação da nossa cidade em todo o mundo. Perante esta circunstância, o Presidente da Câmara Municipal do Porto decidiu atribuir as chaves da cidade, mais alto galardão municipal, ao Futebol Clube do Porto, na ocasião da conquista do seu 30º Campeonato Nacional. Há momentos que substituem as palavras. Agora chegou o tempo da nossa equipe ir lá acima, tranquilamente, celebrar com os adeptos.